que é bom pra voo indoor, viu? Não, verdade. Ele é bem dócil, ó. Tem que arranjar um ginásio aí, né, pra voar ele. Esqueci de fazer o azeite cubano. A asa dele tá bem reforçada, né? É, eu pus fibra de vidro, uns compensados lá no meio. Aham. Uhum. Não, mas tá ótimo. Querer voar? Ah, não, tá ventando muito. Tem cabo trainer aí, a gente põe esse cabo nele. Uhum. Se quiser também, posso pra decolar, já que você sabe vai bem no alto. Meu, muito dócil. Parabéns pelo avião. É, obrigado. Tem uma bateria que é mais pesada aí, acho que. Talvez em vento, melhor você vá um pouco mais pesado. É. Oscilando pacas, hein? Aham. Uhum. Deixa eu até.